6:17 para local, por gentileza permaneçam sentados, com seus cintos de segurança fivelados até a parada total da aeronave e que os avisos luminosos correspondentes se apaguem. Senhores passageiros que se destinam a esta cidade e aos que fazem conexão para Goiânia, Porto Seguro e Florianópolis, por favor, queiram desembarcar, apresentando-se aos nossos funcionários de recepção em terra, que estarão à sua disposição para o que for necessário. Lembramos que o seu desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos ainda que não é permitido fumar nem utilizar qualquer objeto que possa produzir faíscas, bem como utilizar o telefone celular até a sua chegada à área permitida do aeroporto. Desejando revê-los em breve outros voos da Gol Linhas Aéreas Inteligentes, agradecemos a sua escolha e desejamos a todos um bom dia e uma feliz Páscoa a todos. Nosso muito obrigado e até breve. Dear passengers, welcome to São Paulo. It's 6:20 AM local time. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop. Passengers with destination to the city are connected to Porto Seguro, Florianópolis, and Goiânia, must disembark with your personal belongings. If you need assistance, our team will be happy to assist you. Please don't smoke or use cell phones until you are at the visited area at the airport. We look forward to having one of them.